sur 3 formes au moins, Miles. Je vais ramasser en Miles. Essa é aquela que Rafa deu pulo com 8 ou pro lado errado. Acho que é. Tá aqui embaixo algum canto. Agora tá. Penalizado aí pela equipe da FIA. Eu ainda ganhei ponto por fazer um spin 180 mais 110. Você me seguiu? Não, eu perdi mão, mas eu botei você agora, velho. Não, acho que você foi também errou. A gente não vai pra trás, né? Eu sei, não vai pra trás. O analógico vai pra trás. Tá ligado. Onde é você? É esse aí. Também.